E aí, mano? Tamo aí de volta, né? Então, vamos esperar o pessoal chegar na live aí. Vamos jogar um treinamento aqui rapidão pra aquecer aqui, né? Porque pra começar. Se a música estiver muito alta aí, vocês falam comigo que eu vou abaixar. Ô Vitor, a música tá muito alta agora, mano. Deu uma baixada aqui. Bota o corpo, doido. Vamos lá, né, mano? Peraí que eu vou colocar. Pessoal que tá chegando na live agora, mano, vamos deixar um like aí, beleza? Pra fortalecer aí, mano. Valeu, 3 assistindo, 3 likes, mano. Compartilha aí, galera, pra gente chegar aos 15 inscritos hoje, beleza? Na live aí. Já porque é ranqueada. Hoje eu quero fazer uns 3 horas de live aí. Uma hora de live eu quero jogar na conta do servidor brasileiro. Tenta bater essa meta aí com os inscritos, mano. Ranqueada solo, mano. Vou jogar uma ranqueada solo hoje.
Daqui a pouco eu vou jogar aí com o pessoal também. Eu acho que hoje a live vai ser bem produtiva, tá ligado? Mas vamos que vamos, né? A live pra vocês tá travada aí, mano. Pra mim que travou, mas deixa eu mudar de novo. É, tá travada na mão. Mas escrito pouco. Vou parar de ficar no carro. Vou colocar um cara parado também. Vou colocar aqui no lado. Vocês aí, mano, se tiver, vocês falam no chat aí. Aí galera, vamos coletar umas coisas aqui, né, pra ver se a gente tem sorte hoje aqui na live. Da última vez eu não coletei nada, mano, só joguei. Mas vamos coletar aqui agora, né. Aí, ó, 2 tipos de diamante, de ouro e tal. Vamos agora com o sorte do que tá ganhando. Ah, 2 tipos. Galera, se a live estiver travando, vocês me desculpa, tá? Mas eu não sei o que fazer. Ela trava mesmo, mas depois para. Eu acho que é o CPU do computador que não tá muito legal, entendeu?
gostaram da animação da live aí, da bordinha, do Free Fire, comenta aí. Eu sei, mano, mas parece que agora voltou, né, teu game aqui. Vamos compartilhar a live aí, galera, pra gente pegar os 15 inscritos hoje. Vamos ver quem consegue trazer pelo menos um inscrito pro canal aí, hein. Jogar só mais um treinamentozinho aqui, beleza? Pra dar uma aquecida. Depois já vamos pra ranqueadinha. Agora eu vou jogar de grossa. Eu tenho 40. Oh, Thompson. Mano, eu não pego coronha nem nada, tá ligado? Porque eu treino sem coronha. Pra quando tiver coronha, eu ser melhor ainda. Aí, acho que agora tá... Tô escutando melhor minha voz, né? Beleza. Mas com o tempo a gente melhora, né? Estamos só começando agora. Fé em Deus, a gente vai melhorar. É a primeira vez que eu tô aqui. De grossa, tá ligado? Primeira vez. Não subi nenhum capa até agora. Mano, se a live estiver travando bastante em alguma coisa, vocês falam pra mim. Se tiver ruim alguma coisa, tá? Pra mim, que eu possa melhorar aqui, vocês falam, por favor. Esse capa de grossa aqui é 200 e pouco, mano. Esse aqui é o massa, né? É, os caras não estão deixando nem eu dar um tiro, né, mano? Mas vamos pegar o Thompsonzinho aqui agora. Vai peitar, pai. Quase que eu morri, hein? Tá só tirando pro lado errado. Paradão também, quem não mata? Tomei. Se tiver um barulho de tipo ventilador, tá ligado? Na live vocês falam pra mim. Que o meu retorno aqui da voz não tá muito boa não. Tá meio baixo, tá ligado? Deixa eu aumentar aqui, vai atrapalhar a live. Mais do que já tá atrapalhando. Depois eu vou trazer o vídeo baixando esse Smart Gaga aqui, essa versão aqui pra vocês. Essa versão, vou deixar rodando um pouco a versão pra vocês. Ainda morri ainda, mano. A versão 3.0 do HTzinho é a melhor que tem. Do Smart Gaga.
Ah, Matheus, melhor, né, mano? Se eu der o pau, então se ganhar um novo é melhor, né, mano? A gente jogar junto aí. Jogar junto, um Free Fire. Ei, mano, tem que recarregar uns Dima pra mudar esse nome. Toda hora é esse treco aí. Vamos lá, mano. É mesmo, tá rolando nem uma musiquinha no fundo, cara. Pera aí que eu vou colocar. Deixa eu só colocar aqui ranqueada. Essa conta que eu nem jogo, mano, tá ligado? Já faz o quê? Uma semana e tanto que eu não jogo aqui. Se a música tiver alto, vocês falam que eu dou uma baixada, tá? É, deixa eu bugar aqui, senão não vai não, mano. Já foi. É, se eu troco seus nomes, tá ligado? É, mano, agora o Free Fire tá foda, né, velho? Porque agora tem aquele hack, né? Que todo mundo. Tá todo mundo no avião, aí todo mundo começa a morrer, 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 só fica o squad do hack, né, velho? Esse hack tá. Tão estragando o jogo, mano. Deu uma travadinha aí, foi que eu abri umas páginas aqui, mas já fechei, agora em live já volto, beleza? Então, agora é hora de perder uns pontinhos. E também eu troquei de monitor hoje, mano, então vai estar um pouco mais difícil pra mim jogar, porque eu tava acostumado com outro monitor já, que era bem pequenininho, tá ligado? Desculpa se eu não consegui responder todo mundo na hora, mas um tempo depois eu consigo, tá? Thompson, opa! Vou trocar aqui, né? Deixar só tab.
Aí, viu, mano, como é que agora tá rodando liso? É porque eu abri umas páginas aqui, eu esqueço que não pode, tá ligado, na live. Se eu começo a travar o processador do PC, não aguenta. Mas, agora já tá rodando liso de boa. Pessoal que tá chegando na live agora, mano, vamos compartilhar a live. Ô Vitor, o MSI, mano, ele é muito bom. Eu acho ele melhor que o Smart Gag. Eu já baixei uma vez no meu PC. Ele é muito bom. O MSI, ele é bem, bem leve e roda bem liso no computador, tá ligado? No meu aqui, que é bem fraco, ele roda de boa, mano. Só que eu não quis ficar com ele, por quê? Porque o Smart Gag eu já tô acostumado, já faz bastante tempo que eu jogo no Smart Gag, entendeu? Mano, na última live que eu fiz, né? Eu dei buiar, né, mano? Matei acho que 5 ou 4. Se dá mochilinha 2, né, mano? Vamos ver se a gente acha aqui, né? Em busca da mochilinha 2. Ó, já faz um tempo que eu tô jogando aqui. A sensibilidade só travou agora, mano. E mesmo assim, ainda porque eu mexi no HUD antes de começar a live. Governado, hein? A sensibilidade do mouse também tá muito alta, mano. Só que eu mostro pra vocês minha sense do Smart Gag. Deixa eu usar o inaladorzinho aqui, né, pá? Se eu achar um XM8 aqui é buiar, mano. Na certa. Tem 25 vídeos, mano. Os caras parecem que estão escondendo. Lá já tá um pouco. Tô aqui no meio da dungeon, mano. Deixa eu sair vazado daqui. Aí, mochilinha 2, mano, isso pra ajudar. Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Tem, a famosa. Pô, não vou passar não, hein? Pronto, bora meter o pé daqui.
Só ver uma coisa aqui na live, como é que tá? É, mano, tá difícil o pessoal morrer. Acho que o próximo sou eu. Ô mano, daqui a pouco eu coloco essa música aí, beleza? Que vocês estão achando? O volume da voz tá bom ou não, mano? Aumenta mais um pouco. Vou aumentar aqui mais um pouco. Pronto, mano. Aumentei um pouco a voz aí. Se tiver muito alto também, vocês falam, beleza? Pronto. Porque tem um pessoal falando aqui no WhatsApp que tá um pouco baixo. Mano, tem meia hora que eu tô rodando esse mapa, não achei ninguém, velho. E acho que quando eu achar também uma pessoa que vai me matar também, eu acho. Do jeito que eu sou lé. Duvido nada. Ô Vitor, depois eu vou entrar no servidor brasileiro, mano. Pra gente jogar junto, tá? Tô sem gelo, mano. O cara também me rajou, mano. Então, onde é que esse cara tá? Tem que correr pra casa aqui. Cadê a visão desse cara, mano? Onde é que ele tá? Tomei. Só tinha um gelinho, achei que tava sem, mano, ainda. E eu não tô escutando o jogo, mas não sei de onde é que o cara tá, se ele tá embaixo.
Foi de morrer, eu vou morrer agora. O safado passando na BR. Toma, dois capão logo. Já foi, filho. Olha o outro aqui, meu Deus. Tô sem gelo, morri. Tava sem gelo, velho, nem viu o outro vindo. Mandou emote ainda, né? Toma aqui, ó. Ai, tomou, pai. É, mas tá bom, né? Calma que eu já te chamo. Pera aí. Coloca. Ixi, foi B. Já foi. Tá bom. Aí, mano, tá rodando aí o negócio do Naruto. Minha sensibilidade aí pra vocês, vou deixar aqui rodando um pouco. Bora lutear. Eu vou. Ângela, desce aqui pra baixo, pra vitória. Tem cara aqui já. Volta, volta. Pega aqui, ó. Por baixo aqui, pela já. Entrar pra chamar. Acho que vocês estão me escutando massa aí, né, mano? É, bora tentar peitar esses caras, né? Tá o que tá escrito.
já tomei, quer ver? Mano, eu sou um lixo com essa arma, velho. Me deitou. Tá aqui eu ficando parado. Ó, oh, Ângela, ruxa aqui e me salva. Vai devagar, pô. Você consegue. Aí, salva aqui. Tá tomando também de onde? Valeu, valeu. Aquele bugzinho da mira massa, né, mano? Dá pra fazer, né? Ah, mentira, quem viu o cara? Quem viu? Bora voltar. Aí galera, vamos compartilhar a live aí no WhatsApp, Facebook, tudo que vocês puderem compartilhar aí, eu agradeço, por favor. Ô Ângelo, coloca a bermuda remasterizada. Não, bermuda remasterizada. É, contra squad, bermuda remasterizada. Isso. Pode começar. Pô, mano, tanto de capa que eu dei, não acertei nenhum. Aí agora ficou massa, hein? Primeira vitóriazinha contra o squad.
massa, doido. Ó, tem um corte aqui, ó. Pô, velho. Ah, meu pai do céu. Calma que eu vou ajudar, doido. Pera aí. Ah, não deu nem tempo. Tô sem vida, mano. Deixa eu entrar nessa casa aqui pra tirar um kit. Ó o cara aí, mano, bora. Ah, meu pai do céu. Ó, o que que abre na hora que eu tô rushando. Deixa eu deixar aqui rapidão.
Olha a arma que eu comprei, mano. SKS, achei que era Thompson. Ah, oh, meu pai do céu. Olha, ver se o homem não tá morto. Tá daquele bugzão monstro, né, pá? Isso aqui pelo menos derrubar, senão vamos perder esse trem aqui, quer ver? Falta mais um, né? Ah, já foi. Agora comprar famosinha, né? Thompson. Agora o buiá tá certo. Se eu não morrer, lógico. E o que vocês estão achando da live? Fala aí, o que, que falta melhorar aí? Mano, os caras estão amassando geral, hein? Puia.
Aí, mano, voltei. Foi ele rapidão, tá ligado? Aquele speak, pô. Agora vamos jogar um queada. Talvez amanhã eu vou fazer live com webcam, beleza? Talvez, né? Certeza não. Fazer live com webcam, mano. Talvez amanhã. Ouvi tudo, daqui a pouco eu vou entrar no BR, mano. Já caiu em cima da tronca, no segundo 3. Essa ranqueada eu vou morrer logo. Quando cair as coisas assim, pode saber, mano. Eu ia pegar garrochinho, mas não vou pegar não. Não serve de nada garrochinho. Tem um cara dentro dessa casa que eu vou ver se eu pego ele. Vou rushar, né, mano? Se eu não morrer. Ah, só um tiro, mano. AWM, eu não vou pegar. Pô, mano. Esses caras
cara de cima também pegou ele. Vou tentar cortar por aqui. Olha, se eu pego uma posição do lado de cima, tá ligado? Ai, galerinha, tá chegando na live agora, mano. Deixa o like aí pra fortalecer, beleza, mano? Muito obrigado pelos 7 likes, mano. De coração, valeu mesmo, muito obrigado. Vamos tentar subir uns capas nessa partida aqui, né? O primeiro já foi. Mano, eu vou entrar no servidor BR daqui a pouco. Vitor, fica esperto aí, mano, pra gente jogar junto. Eu vou aumentar um pouco a voz aqui, foi que eu saí, eu abaixei e aí eu tirei a configuração, mano. Desculpa aí, eu vou aumentar um pouquinho aqui. Compartilha a live aí também, galera, por favor, tá ligado? Compartilha a live aí pros seus parentes, pede pra se inscrever, mano, pra gente tentar bater a meta hoje de 15 likes, mano. Ou, de 15 inscritos, por favor. Que tirinho, né, mano? Mano, tô de... Tô de MP5, acho que ele tá de MP5, Agora vamos pegar safe, né, mano? Já ficamos um tempo fora da safe, seguramos nossos pontinhos. Agora vamos pegar safe. Deixa eu ver aqui, meu. Aqui como é que tá aqui. Mano, até hoje que eu tô aqui no servidor, que eu jogo no servidor da Europa, até hoje, mano, eu não achei nenhum hack, mano, nenhum. Servidor da Europa é top. E aí, Gabi, mano, eu vou fazer pelo menos umas 3 horas de live, mano. O que eu quero, né? Se eu conseguir fazer mais, bom. Aí, galerinha, estamos safe, agora vamos segurar os pontinhos de novo, né? Vamos tentar achar mais um aqui pra ser nossa cobaia. Experimento pra ver se consegue dar capa. Ó, tem um cara aqui, pegar a posição dele. Vamos tentar pegar ele aqui, né? Mas acho que eu vou morrer, mas... Ó, ele tá me pegou daqui. Nem vi pra onde é que ele correu, mano. Correu lá pra cima.
Cadê aqui? Olha ele aqui, ó. Toma aí. Ah. Pra que eu vou ruxar nesse cara, mano? Eu não consegui conectar no mic não, pô. Tá sempre dando erro, erro, erro. Eu tentei pelo cap, pelo Wi-Fi, Bluetooth, mas não conectou não. Aí, agora eu vou entrar no servidor BR, mano. Eu vou jogar uma ranqueadinha só, umas ranqueadinhas só, depois eu chamo vocês aí, beleza? Pô, mano, não vai trocar de nome não. Thank you.
Aí voltei. Eu não vou jogar uma duo agora não, pô. Eu vou jogar uma ranqueadinha solo, tá ligado? Vou jogar uma ranqueadinha solo, depois eu chamo você. Deixa eu sair no treinamento aqui e ver como é que tá aqui rapidão. Que eu dou uma mexida na ciência aqui também. Minha voz tá muito baixa pra vocês ou não? Ou tá de boa? Deixa eu tomar uma água aqui. Essa semana ou na outra, mano, eu vou fazer com. Vou fazer o vídeo do Smart Gaga e vou fazer a live com a webcam também pra vocês. Poder ver minha cara feia. Mano, não sou acostumado nada a jogar de P40, ela espalha muito tiro, mano. Ó, não subi nem o capo, o cara é paradão, ó. Ó, paradão subindo um capa, mano. Bora ver de escape. Ó, de Sky eu tô puxando os capinha, mas é aqui, né, velho? Quero ver quando chegar no, na partida mesmo. Ó, a sensibilidade bugando que eu mexi. Tá boa. Ó, você viu de P40 eu não puxo nenhum capa. Agora de Sky, mano, eu subo bastante. Ó, quer ver de P40? Deixa eu achar um cara aqui, ó. Não subi nada, mano. O cara em cima de mim só me deu um tiro. Olha, não subi nada. Pronto, agora deixa eu voltar no lobby. Jogar uma ranqueadinha. Aí. Deixa eu ver aqui. Ó, quem querer entrar na nossa guilda aí, ó, só falar, tá? Que a gente coloca. Deixa eu dar uma bugadinha no jogo aqui, né? Demorar pra começar, mano. Esse trem demora sempre.
Dá 360 sem bugar também. Só não saiu perfeito, mas dá. Dá. Sem bugar, sem nada. Servidor BR, os caras são. Vou cair aqui, final do mapa já. Vai cair mais não, né? Daqui a pouco os caras lá do paraquedas, lá de baixo, quando o paraquedas, os caras já me matam. Duvido nada. Tem nada nesse banheiro, velho. Tem que virar pra cima. Eu vi que caiu o cara ali pra frente, mano. Ficar esperto aqui, hein. Pô, me parece que os caras passaram aqui e limparam tudo. Outro MP5. Nossa, não é mochila. Ah, só foi falar duas logo de vez. Toma. É aqui mesmo que tem uma bala de 2 MP5, mano. Pode uma coisa dessa? Que paradão ali no aberto. Só tem MP5 aqui? Pô, mano, minha internet ficou, tá 999, oxi. Que tá acontecendo? Oxi.
Tora caindo. Mas que não vai cair a live, mano. Tem um celular, travou tudo aqui, mano. Tá tudo louco. É, já deu uma fuga marota nos caras ali, mano. Os caras estavam trocando. Agora já tá mais massa a internet. Tá 180 ping, mas dá pra jogar. Tá tão lagado assim. É, vamos tentar ir ali naquele. Nesse balão aí, né? Pra ver se a gente pega alguma coisa, mano. Vamos dar um tempo aqui ele parar, senão os caras vêm de vez também, já arregaça também todo mundo. Foi, foi, foi. Mais rápido que a gente ser, melhor é. Porque eu também tô com pouco loot, mano. Tô com pouquíssimo loot. Tá ligado? Eita, tô de gel. Vou vazar, vou vazar. É, acho que eu vou pegar uma guaritinha aí. E se eu achar uma aqui, já me matar, eu não vou pegar ponto nenhum. Mas vou pegar o guarita não, bora ficar rodando no mapa e meio. Quando achar uma, a gente tenta trocar. Se não conseguir, morre, né? Volta pro lobby, inicia outra partida. Tá o que? Na primeira safe? Na primeira. Tem 11. Se não tiver hack na partida, tem os caras massa na partida aí. Os caras bons aí. Gelinho que dispensa, né? Vamos dispensar aqui as balas da... Vai.
Tem nada pra dispensar, mano. Dispensar um kit. Oh. Pronto. Mochila é mais importante que o kit. Daqui a pouco a gente acha a mochilinha 3 e pega os kitzinhos. Pô, não consegui pro botão. Pô, mano, a zona fechou longe demais, hein? Deixa eu ver onde é que foi. Passagem está aberta aqui, não sei se capa. Vou cortar por aqui, por debaixo dessas pedras aqui, ó. Aí, pai. Acho que nessa guaritinha aqui tem. Não vou pegar. Tem ninguém. Se tiver guarita, eu já tomo. Tô nem aí. Foi por aqui mesmo. Tem 8 vivos, mano. Afirmaria, doido. Chat que tu, ninguém falou mais nada, mano. Vamos lá, né? 8 vivos, vamos ver se a gente consegue dar o buiá nessa. Dropzinho, mano, onde é que eu caí em cima do dropzinho? Tem nada do meu interesse. Eu já morri umas 4, 5 vezes pra essa pedrinha aqui, mano. Essa pedrinha aqui é do